O Suíno Paulista é uma iniciativa benéfica a todos os elos da cadeia produtiva. É uma garantia de qualidade aos consumidores, fazendo com que a carne suína do estado de São Paulo seja bem vista pelo mercado, pois os nossos produtos seguem normas e diretrizes sanitárias, ambientais e sociais validadas pelo governo do estado. Através do selo, nós aprimoramos cada vez mais os nossos processos produtivos, aumentando a rastreabilidade da carne suína que será consumida pela população, sem deixar de lado os valores sociais e ambientais. Para nós, produtores, é uma oportunidade de olharmos cada vez mais para dentro das nossas próprias granjas, buscando a melhoria contínua de nossas operações e da qualidade dos nossos suínos. Além disso, a obtenção e a manutenção do selo demandam um esforço coletivo que gera um maior comprometimento das equipes, o que potencializa ainda mais os resultados das nossas granjas. Para nós, da Granja C, o selo Suíno Paulista reflete a valorização e o reconhecimento das granjas que prezam pela qualidade e pela sustentabilidade de suas produções.